Ele vira mais pra um, vira mais essa roda. É, e aí, de repente ele dá um. Puxa, ele entra na curva. Tem que pisar lá na bucha, aí tu trava, daí. E como é que posição, pai? E aí, o último, né? Sabia? Cara, o meu trem vira mais pra roda. Rodei aqui, eu fui travar, já tem que sair. É quando ele trava, ele trava. Todos lá. Chega pra lá ali, ó, na curva. É, prefiro correr pro outro lado. Tem 2x, viu? 2x na mesma curva. Eu tomei duas penalizações, quase no Dário. A gente menos, né? Chorar, não, né? Ele bateu em mim e eu tomei uma penalização, né? Tá. Desde o terceiro, desde o começo... Tomou o pênalti. Tirou lá. Passou todo mundo de novo. Depois veio fazendo, não, mas acabou. Essa pista aqui não precisa freio nenhum, cara. Nesse traçado aí. Só que nem. E aqui, ó. Aqui dá pra frear no kart também. O Edinho não pontuou? É, eu acho que não. O Edinho ficou parado umas 4 voltas. O Edinho não terminou. Não. Ele ficou parado umas 4 voltas. Ué, eu fiquei em 8º. É bom, aqui tá defendendo legal, ó. É, mas tu é muito ruim, cara. Tu ainda pegou o kart 2 aí, ó. O melhor de todos. Peguei o que sobrou. Deu sorte. Não, piloto bom tem que ter sorte também, né? Escolhe qualquer kart aí eu ando com vocês. Né? É, com certeza. Mas aí, esse aí, você... Deu 2 aí. Deu 2, mas não... Os kart... Tem uns que é ruim, essa curvinha ali, ó. Dá não, mas daí o kart é ruim e o piloto tem que fazer o kart, tem que dar um né? Jeito, né? Como é que ficou? Cadê a listinha? Vai, Dário. 37,7. Eu passei o Rodrigo e comecei. Ah, porque eu rodei, eu saí fora. Vocês estão deixando o kart sair? Não, acho que eu já tinha te dado uma volta. Tá escorregando muito, eu vejo que o traçado é mais limpo, né? Freia antes, reduz um pouquinho antes. Não freia, só tira o pé antes. Só dá uma tiradinha de pé e entra na curva e já dá o pé. Mas não dá o pé de soco, dá o pé mais aí, eu saber depois. Tá filmando? Tá filmando, não. Assim, entendeu? Ele lá, ó, não chega e mete o pé. Vocês estão metendo o pé, daí o kart distraciona, né? Aonde? Todos fazem a próxima, coisa, vai junto de novo, cara. Vamos, vai sobrar vaga, eu acho. Vai sobrar. É, aí agora? A gente vai atrás fazendo o traçado, porque assim, ó. Nessa agora, tô morto. Ah, aqui tô morto. Tá, daí vocês escolhem o kart pra mim. Tá, tu vai com um. Os dois tá com o freio bem baixo. Ó, tá. Um foi o que ele disse que ele mais gosta de andar. Um foi o melhor que tem, pode ir com um. Um tá. Fechou. É o que eu gosto de andar.